amigos, teremos Veda em abril deste ano. Para quem não sabe, Veda é a abreviação para Video Every Day at April ou August, ou seja, vídeo todos os dias em abril ou em agosto. Foi uma coisa inventada por youtubers americanos para postar todos os dias vídeos ou durante o mês de abril ou durante o mês de agosto, que são os meses que começam com a letra A. Eu já fiz Veda aqui nesse canal em 2016, você pode procurar a playlist, vou deixar na descrição aqui do vídeo para você ver os vídeos que eu fiz naquele Veda em questão, e dessa vez eu resolvi encarar novamente. Nesse vídeo de hoje, além de apresentar o Veda 2018, eu gostaria de falar um pouquinho também da importância que tem para você que trabalha, tem uma empresa, fazer o Veda. Existem algumas ferramentas que a gente pode utilizar quando a gente trabalha com o YouTube para impulsionar o nosso canal. Se você for personal organizer, por exemplo, e você sempre quis ter um canal no YouTube ou quer potencializar o canal que você tem, o Veda é uma ótima oportunidade. É uma maneira de você se habituar a criar conteúdo novo todos os dias, aprender mais pro seu canal, então entender como funciona a edição, como funciona a criação de cenários, o melhor áudio, introduzir e por aí vai. É um laboratório fenomenal, eu aprendi muito quando eu fiz o meu primeiro Veda. E quando você posta vídeo todos os dias, você atrai a atenção dos seus seguidores e de novos visitantes. O YouTube vê com maior relevância os canais que postam mais vezes vídeos, então é uma oportunidade muito legal de você dar um gás aí no seu canal. Se você tem um canal tanto comercial, um canal de conteúdo por hobby mesmo, é uma maneira bem bacana de impulsionar realmente o número de seguidores. Eu já vi outras personal organizers fazendo Veda também e eu acho que é um trabalho muito legal porque você vê até onde vai a criatividade das pessoas. Sim, é muito difícil fazer um vídeo todos os dias, tem que ter muita criatividade, tem que ter muito planejamento, mas vai por mim, é um laboratório incrível, vale a pena fazer. Existem duas maneiras de você participar do Veda. Uma é criando vlogs todos os dias, então é você conversando com a câmera ou filmando ao longo de um dia inteiro o que está acontecendo, ou é você efetivamente criando vídeos de conteúdo para o seu canal. E aí você pode planejar com uma certa antecedência, por exemplo, você pode gravar e já agendar vídeos para os próximos 5, 7 dias, isso já te dá uma tranquilidade. Seja como for, o Veda é uma excelente oportunidade de postar vídeos novos todos os dias e atrair novos seguidores e agradar os seus seguidores do canal. Então seja você personal organizer, empreendedor, empreendedora ou não, seja muito bem-vindo e muito bem-vinda ao Veda de abril. Vai ter muita novidade por aqui esse mês, então vídeo todos os dias. Se você tiver alguma ideia de vídeo que você gostaria de ver aqui, por favor, deixa um comentário nesse vídeo aqui, que eu vou adorar receber sugestões, porque afinal de contas são tantos vídeos, né? Eu já tenho um montão deles planejados, mas as ideias de vocês sempre passam na frente, porque é o conteúdo que vocês querem ver e vocês são os seguidores do canal, então é importante que vocês postem, tá? Se você gostou da ideia, então já deixa seu like aqui nesse vídeo. Se você ainda não se inscreveu no canal, aproveita para se inscrever agora, tá bom? Tchau e até amanhã!